Ministério Público e Tribunal atuam condenar Guido inicial de A, ou pena presuntina em rua, também desconfia usa katana catana talizada motor. motor. Liúcia alegação: Ministério Público considera acusação não aprovada, não é arguido de A cometer um crime arma branca, não bem Ministério Público acusa Barguido. Também, o Ministério Público, junto ao Tribunal de atu atuou contra o arguido, houve pena prisão de um ano, suspensa, e batida de en Enquanto Parte Defesa, junto ao Tribunal, atu pela pena nebekman um ano e meio, para o arguido, reconhece que não declarou o dano vítima nia motor. Havia uma alegação de suicídio coletivo de Siri Loran Tolo Nulo, fui noveembro, de um ano de rona decisão nicos. Antes tu era acusada un ministerio público y a oro resinide, o fue en octubre arguido en grupu Malu malo glorificado de tú desolvencira y la fatin. No es arguido hare la Hela a motor, no arguido a de Hokatan Hodita motor. Emerenciana Martins, Marituda Costa, Jemen.